convidada para a festa do pijama. Oi, Rafinha! Oi, Jéssica! Que bom que você veio! Entre! Uau, Jéssica! Eu amei seu quarto! Uau! Muito obrigada, Rafinha! O que podemos fazer primeiro? Como é uma festa do pijama, você precisa vestir o seu pijama. É mesmo? Essa não, eu esqueci o pijama. O que eu faço agora? Já sei! Tcharam! Aqui, Rafa, eu tenho um pijama pra você! Muito obrigada, Jéssica! Por nada, Rafa! Vai lá vestir o seu pijama! Prontinho! Agora sim, estamos prontas para a festa do pijama! Ei! E agora, Jéssica, o que podemos fazer? Já sei! Vamos jogar! É! Eu tô com fome. Tudo bem, Jéssica, eu trouxe comida. O que você trouxe, Rafa? Vê. Você não trouxe nada saudável? Saudável? Tive uma ideia! A gente pode beber água. Água? Mas o que a gente vai comer? Comer... Já sei! Espera só um pouquinho, Rafa. Trouxe várias coisas saudáveis e gostosas pra gente comer. E depois a gente pode comer um doce. Uau! Você trouxe muitas coisas saudáveis e eu vou pegar a minha fruta preferida. E eu vou pegar esse daqui. Yummy. Eu também amo morango. Yummy. Vamos continuar jogando. Isso mesmo, vamos jogar por bastante tempo. Eu vou ganhar dessa vez, viu, Rafa? Isso aqui nós vamos ver. Meus olhos estão ardendo. Os meus também. Acho que nós ficamos muito tempo jogando. Vamos dar uma pausa. É muito importante limitar o tempo na tela, porque se a gente ficar por muito tempo, pode fazer mal aos nossos olhos. E além disso, você vai ter muito mais tempo pra brincar com a sua família, com seus amigos e se divertir muito. O que nós vamos fazer agora? Já sei! Nós podemos fazer skincare pra gente cuidar da nossa pele. Ótima ideia, Jéssica! Então vamos! Ok, já deu tempo. Minha pele ficou lisinha. Uma seda. Fiquei tempo demais com a máscara. Oh, não. cansada, Jéssica? Ai, estou cansada. Eu também. Acho que já está na hora de... Ai, dormir. Boa noite, Rafa. Boa noite, Jéssica. O que está acontecendo, Rafa? Eu não estou conseguindo dormir. Tudo bem, eu vou te contar uma história. Sim, agora eu posso dormir. Galerinha, lembrando, fantasmas não existem. Tchau, tchau, até os próximos vídeos. Beijo no coração de todos vocês.